Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. E aí, pessoas? Eu sou Edu Reis, esse aqui é o canal 3Dus. E no vídeo de hoje a gente vai fazer um review e algumas regras, um aprender minutos, acho que um aprender minutos é melhor, sobre o Paladinos do Reino Ocidental, tá? O vídeo de hoje, o episódio de hoje tem o apoio da Távola Games, então dá uma conferida lá. Porque esse jogo aqui é um jogo que a Márcia gosta muito, então é difícil dela vender, porque ela não quer se desapegar. Mentira, ela tem esse aqui, é o dela, na verdade, estou devolvendo daqui a pouco. Mas ela tem esse jogo lá para vender também. Então se tu der uma curtida, se tu achar que é legal, que é um jogo que vai caber na tua coleção, dá uma conferida lá, que vale a pena, tá bom? Vamos então dar uma olhada aqui nas regras, nos componentes e como se joga Paladinos do Reino Ocidental. Muito bem, esse aqui é o tabuleiro de jogador, tá? Tem, a princípio, muitas informações, parece que é muito complexo, mas na verdade não é, tá? Cada jogador vai receber um pacotinho com várias pecinhas, tá? E eu já vou mostrar agora onde é que elas vão. Olha só, viu como é fácil fazer o setup do jogo? Só que não, né? Então, aqui a gente vai ter algumas casinhas, tá? Quando a gente constrói elas, a gente ganha o que está embaixo, o bônus que está embaixo. Deixa eu fazer uma sombra aqui para ficar mais fácil de ver. Tá? Beleza. A gente tem aqui alguns personagenzinhos. Isso aqui são o quê? São tipo uns bispos, uns padres, alguma coisa assim. Né? Tu vai nomear eles e aí tu vai colocar... Ó, tu vai ganhar o que está aqui embaixo. E tu vai posicionar o tabuleiro central para ganhar mais coisas. Enfim, está aqui o setup do jogo. Cada jogador também vai receber... umas cartinhas de paladinos, elas são iguais para todos os jogadores, tá bom? Vai receber também 3 pratas, uma provisão e vai colocar todos os seus marcadores, né, das trilhas aqui. O azulzinho, o preto e o vermelho, que eu nunca lembro exatamente o que, que é o que. Eu sei que o preto é a fé, o vermelho é tipo um poderio militar, um poderio bélico e o azul é alguma coisa como honra ou glória, alguma coisa assim. Como é que funcionam as ações, então? A gente vai usar aqui trabalhadores, é uma alocação de trabalhadores, certo? Mas para eu conseguir esses trabalhadores, eu vou fazer o seguinte. Nossos paladinos, eles vão ficar aqui, ó, viradinhos para baixo. E todo mundo junto vai pegar e vai abrir 3 para si, né? Não aberto assim como eu estou fazendo. Vai pegar 3. Cada paladino, ele vai te dizer 2... trabalhadores que tu vai começar, um bônus momentâneo que tu vai ter nos atributos específicos, né, esses aqui, não quer dizer que tu vai subir eles, é um bônus momentâneo, tá? O nome dele e uma habilidade especial, esse aqui por exemplo, né, quando ele negocia ele traz 2 pratas adicionais, certo? E tu vai escolher um, vamos dizer que eu peguei esse aqui, o outro você vai, tu vai colocar aqui em cima do topo ali do baralho. E o terceiro tu vai colocar embaixo do baralho, ou seja, dificilmente tu vai ver esse último aqui de novo. Acho que só para 4 jogadores na última rodada tu consegue rever ele, certo? Mas só esse primeiro, os outros é como se tu não fosse usar no jogo. E aí todos os jogadores revelam seu paladino e já vão pegar ali os seus trabalhadores iniciais, certo? Aí a gente gosta de deixar ele aqui, ó, né, durante a rodada, que fica mais tranquilo, né, de todo mundo visualizar e tal. Então esse jogador aqui começaria, por exemplo, com 2 batedores. Eu peguei aqui alguns, né, só para exemplificar para vocês. São os trabalhadores azuizinhos. Pode deixar em qualquer lugar. Eu também gosto de deixar aqui em cima dele, né, como se ele estivesse recrutando eles. E aí a gente vai ter também umas cartinhas de taverna. A gente vai lá na taverna para recrutar mais pessoas para, né, defender aqui o Reino Ocidental conosco, né, recrutar mais carinhas. E aí como é que funciona? O primeiro jogador vai escolher um e vai pegar as 4 cores que estiverem ali disponíveis, ok? Então digamos que esse jogador pegou esse aqui, por exemplo, ele vai pegar 2 guerreiros, né, que são os vermelhinhos, o verde que eu nunca lembro o que ele é, e o preto aqui é um ladrão. Muito bem, preto não, o roxo. Preto é o clérigo e o branco. O branco é um construtor operário. Ok? Todos os jogadores fazem isso aí. Não, obviamente não pode escolher a carta que o anterior já escolheu, tá bom?
E como é que funciona? Tu vai ter então inicialmente seis trabalhadores. Na tua vez, tu vai fazer uma ação e o outro jogador faz uma ação, faz uma ação, faz uma ação, faz uma ação e assim vai indo. Aí a tua ação pode ser passar. Quando tu passa a vez, tu pode ter trabalhadores ainda para guardar para a próxima rodada. Porém, tu não pode guardar mais do que três, tá? Então até três ali dá para guardar tranquilo, beleza? Tudo bem. Quais são as ações então? A primeira ação que tem aqui em cima é desenvolver. Tu obrigatoriamente vai ter que usar dois trabalhadores. Quando ela tem o um fundo branco assim, tu pode usar qualquer trabalhador. Então, por exemplo, vamos botar aqui um azul que a gente tem dois e um vermelho que a gente tem dois, só por exemplo, tá? Ao fazer essa ação, tem que pagar quatro moedas, quatro pratas, para construir uma dessas casinhas aqui, uma fortificação dessas aqui, um desenvolvimento. Certo? Esse jogador aqui não tem três pratos, quatro pratos, ele começa só com três. Mas digamos que ele tem, ele vai lá, paga para o banco, ele vai pegar a primeira casinha dessas aqui e vai alocar em um desses espaços pontilhados. Tá vendo? Essas seis ações, elas precisam de três trabalhadores. Mas quando tu aloca uma casinha aqui, a partir deste momento, ela precisa só de dois trabalhadores. Então é um jeito de potencializar as tuas ações a longo prazo, certo? Vai deixar mais fácil de fazê-las. Obviamente, tu nunca vai conseguir focar em tudo, né? Porque o jogo é bem apertado. Mas, dependendo da tua estratégia, ter uma ação ali, né? Ou ter duas fortificações, por exemplo, vai fazer com que tu consiga fazer essa ação mais vezes com um custo menor, tá? Então, o desenvolvimento, desenvolver é isso aí, né? Lembra que eu ganho sempre que tiver aqui embaixo, então aqui eu me daria mais um operário, tá bom? A próxima ação é a ação de caçar. Caçar vai me dar provisões. Só que essa ação aqui, ó, eu tenho um mais aqui embaixo, duas setinhas, diferente desse aqui, tá? Ou seja, nesse aqui eu posso usar um ou dois trabalhadores. Se eu usar só um trabalhador, aqui o branquinho tem que ser qualquer um, né? Eu ganho uma provisão. Se eu usar dois trabalhadores, o segundo, ó, como é verde ali, obrigatoriamente ele tem que ser verde aqui também. E aí eu ganho o segundo bônus, não ganho os dois, tá? Ou eu boto um para ganhar uma provisão, ou eu boto os dois para ganhar duas provisões. Eu não posso em uma ação colocar um e depois em outra ação colocar o segundo. Não, ou eu coloco um de uma vez ou os dois de uma vez. Não pode ser diferente, tá bom? Então é isso aí, aqui é o jeito de conseguir provisões. A próxima é negociar. Negociar, a gente vai ter aqui um de qualquer cor e o segundo obrigatoriamente vai ter que ser verdinho. Da mesma forma ali, vai ganhar ou uma moeda ou duas moedas, tá? Não tem erro. A próxima ação, vamos botar essa aqui embaixo, ó. Conspirar. Conspirar, tu vai colocar um personagem aqui, um trabalhador qualquer, e vai ganhar em troca um ladrão, que é o trabalhadorzinho roxo. Por quê? Esse trabalhadorzinho roxo, ele é coringa. Então tu pode usar ele no lugar de qualquer cor. Certo? Só que o seguinte, ao fazer isso, tu vai ganhar umas cartinhas de conspiração, de suspeita. As cartinhas de suspeita, elas são essas aqui, são esse montinho aqui, e o verso delas pode ter 0, 1, né, 2, até 3 moedas. Deixa eu ver se tem uma de 3 na minha mão. Não tem nenhuma de 3 na minha mão. Tá? Então, a carta de suspeita, ela não é muito boa, e vocês já vão entender por quê. Lá no tabuleiro, toda vez que a gente pega a suspeita, esse ícone aqui, ó, da moedinha um pouquinho mais avermelhada, quer dizer que é uma taxa. O dinheiro que isso aqui a gente vai receber na hora. Ah, mas então o negócio é bom. Só que temporariamente é bom. Por quê? Essa taxa, ela vem direto do tabuleiro central, tá? Quando esvaziar aquela pilha de taxas, quem tiver mais carta de suspeitas vai receber uma cartinha ruim. Tá? Que é uma dívida. Vamos chamar de dívida. Como é que é essa carta? Então, não é bem uma dívida, é um débito, tá? Essa cartinha aqui, ela te dá 3 pontos negativos no final do jogo. E tem jeito de se livrar desse débito, porque tem ações no jogo que tu consegue virar ele. É um débito quitado que vai te dar um pontinho. Então, além de tu não perder, tu vai ganhar um pontinho. Tá? Então não é de todo mal tu ganhar um débito. Um exemplo de ação para virar isso aqui, ó, é esse iconezinho aqui, ó. Tá? Então aqui
Esse aqui é um jeito de tu conseguir virar um débito, ok? Esse símbolozinho roxo aqui é como tu faz para descartar uma carta de suspeita. Então, tu pode acabar conseguindo cartas de suspeita, só que acaba descartando elas, tá? Mas a gente já vai chegar nessa ação aqui. Entendido, então, como é que funciona essa aqui? É tranquilo, né? A próxima ação que nós temos aqui, essa aqui, é orar. Orar nada mais é do que colocar um clérigo ali, pagar duas moedas para liberar o espaço de uma ação. Como assim? Digamos que eu já tenha feito esta ação aqui de cima, ó. Tá, de nomear. E eu quero fazer ela de novo. Eu vou lá, coloco o meu clérigo, pago as duas moedas e eu removo tudo isso aqui. Só que isso aqui não volta para mim, volta para a caixa, tá? Então, é muita coisa. Então, eu tenho que ter isso aqui de novo, essa quantidade de trabalhadores de novo, para eu conseguir fazer aquela ação de novo. Então, nota que é muito interessante a gente começar a diminuir o custo das ações com esses desenvolvimentos aqui. Tá bom? Deixa eu arrumar ali. Então, entendido, né? Tem alguns personagens, alguns paladinos que deixam na tua rodada tu orar de graça, por exemplo, né? Então, é uma ação muito útil também para te acelerar o teu jogo, tá? E ação de recrutar. Recrutar, assim como aquela lá em cima, tu tens aqui ou usar um jogador ou a opção de usar um trabalhador ou dois trabalhadores. O primeiro é de qualquer cor, o segundo tem que ser vermelho, tá? Ou roxo, né? Porque o roxo é coringa. Como é que funciona esse exemplo aqui? A gente vai ver isso aqui nas cartas dos habitantes ali do reino, tá bom? E quais são esses espaços? Ganhar duas pratas. Esse aqui é tu recrutar um carinha lá da vila. Esse aqui tu ganha um trabalhador branco. Esse aqui tu descarta uma suspeita, né? Ó, ganha um trabalhador verde, descarta suspeita, prata. Praticamente, ó, a iconografia ela fala por si só. Ó, virar um débito, limpar uma ação. Ó, tá vendo? Tem várias coisas, ó. Tá? Só que é o seguinte, se tu estiver em menos de três jogadores, ó, aqui, ó, só quando tiver três jogadores tu pode usar essa ação aqui. Se estiver jogando só para dois, só vai poder usar uma dessas duas. Se estiver jogando para quatro, pode usar essa aqui também, né? Então, tem menos espaços conforme tem menos jogadores, tá bom? Lembra que eu falei lá das taxas? Que terão moedas aqui, ó. A gente vai ter várias moedas aqui. Dependendo do número de jogadores, ó. Se tiver um jogador que dá para jogar sozinho também, vai ter só 5 moedas aqui. Se tiverem dois jogadores também, se tiver três jogadores vão ser 7. Se tiver quatro jogadores vão ser 8 moedas aqui. E aqui são as taxas, né? Tu vai pegando o valor das taxas aqui. Se em algum momento alguém pegar a última taxa, digamos que tem que pegar duas, mas só tem uma, só vai pegar uma, né? Pegou a última, vai ter aquele, acho que é Inquisição o nome, que é aquele que tiver mais cartas de suspeita vai ganhar um débito, tá? E aí essa pessoa vai descartar suas cartas de suspeita, metade das suas cartas de suspeita arredondando para baixo. Então se tiver só uma, tu vai acabar ficando com essa uma, porque tu não vai descartar nenhuma, tá? E aí depois a gente repõe as taxas aqui conforme os valores iniciais, tá bom? Bueno. Entendido, então, como é que funciona a ação de nomear, né? Vai colocar ali e vai ganhar um bônus na hora. Fechou ali, ninguém mais vai conseguir tirar aquele trabalhador dali, tá bom? Não é um trabalhador, né? É só um marcador. A outra ação que tem aqui, ó, guarnecer, é praticamente a mesma coisa, só que a gente vai ganhar fé e vai usar o nosso atributo vermelho, que a gente vai colocar aqui também, ó. Só que a gente tem que ter, olha só, o vermelho aqui. Né? Poderio bélico aqui, ó, 7, 9, 11. Entendeu? É a mesma coisa, vai disputar os mesmos espaços, só que com uma ação diferente, que é a ação de guarnecer. Então, já está praticamente explicado, não preciso falar mais dela. Essa aqui, a de fortificar, ela é bem interessante, porque aí tu vai criar os muros da cidade. Os muros vão ficar ali em cima, ó. Para te fazer isso aqui, deixa eu limpar isso aqui. Para te fazer os muros, tu vai ter que ter nesse primeiro nível aqui, tá? Zero de fama, de glória e um de provisão. Isso aqui é o que tu tem que ter e tem que pagar. Ó, conforme vai indo, tu vai ter que começar a ter que ter mais fama, mais honra, enfim, e pagar mais provisões, certo? E como é que funciona isso aí? Tu vai então botar ali os três trabalhadores e vai na sorte
pegar uma cartinha. As cartinhas são essas aqui, ó, tá? Elas vão estar viradinhas para baixo. Aí tu vai pegar a primeira do topo, ela vai te dar um bônus na hora. Sempre vai ter bônus de poderio bélico, tá? Ó, alguns são melhores, outros são piores. Então é bem na sorte mesmo, tá? Tu vai pegar a cartinha então do topo e vai colocar ela aqui em cima, tá? Tu não precisa, pode ganhar esse bônus ali na hora, mas aí tu vai, não precisa deixar ela aparecendo toda. Pode simplesmente fechar ali o murinho, pagou o negócio ali e deu. Tá feita a ação, beleza? Vamos aqui para as ações aqui de baixo. Para as ações aqui de baixo. Essa ação aqui, ó, absolver. Percebe que tem esses jarros aqui. Esses jarros, eles têm uma numeração crescente. Mas, por exemplo, não tem número 2, não tem número 4, 6, né? Então ela tem uma. É crescente, mas não é exatamente na sequência, na ordem. É na ordem, mas não é na sequência certinha, fixa, certo? Não é uma progressão aritmética. Enfim, tu vai ter que ter do atributo azul o valor que está aqui para te usar essa ação do mais à esquerda, né? Sempre vai pegar do mais à esquerda. Tu vai pagar uma prata. Esses próximos aqui tu paga duas, depois tu paga três. E o que tu vai fazer? Tu vai pegar esse jarro, né? Digamos que tu tenha zero e pagou uma prata, botou os três trabalhadores lá, obviamente. E tu vai colocar aqui, ó. Tem vários bônus que tu pode conseguir. Provisões, limpar a ação, virar um débito, né? Acho que nessa altura do campeonato vocês já entenderam como é que funciona essa iconografia. Então, digamos que eu queira mais um trabalhadorzinho branco, né? Tu vai colocar aqui, vai ganhar o um trabalhador branco e vai descartar uma suspeita, certo? Se eu colocasse aqui, por exemplo, eu descartaria duas suspeitas, ok? Então, assim tu vai indo, né? Note que conforme a gente vai indo, tu vai ganhando aqui fé. Mas no final do jogo vai te liberando alguns pontos também, ó. Se tu chegou no final das trilhas, quase todas elas têm, ó. Aqui tem, aqui tem, aqui tem. Lá em cima também tem, lá na construção do muro, né? E é isso aí, tá? Vou botar aqui de volta só porque sim. As últimas duas ações, elas também são razoavelmente complementares. Como é que funcionam elas, tá? Elas vão, como é que eu vou dizer, influenciar as cartas dos invasores. Essa primeira aqui, por exemplo, ó, a de atacar, tu vai colocar aqui esses três trabalhadores e baseado na tua força militar, opa, lá no tabuleiro central, lembra aquele que a gente botava as coisinhas lá? Aqui embaixo vão ter as cartas de invasores. Os caras estão tentando invadir o reino e a gente está aqui, né, tentando defender. Conforme teu poder militar, tu pode atacar um deles, ó. Atacar com 5, com 7, enfim. Digamos que tenha 5 de poder militar, pode atacar esse cara aqui, ó. Quando tu ataca ele, tu vai ganhar imediatamente esses bônus aqui, tá bom? E aí tu vai pegar esse carinha aqui, essa carta desse invasor, né, viradinha e vai deixar ela próximo do teu tabuleiro, que no final do jogo pode ser que ela valha algum ponto de vitória ou não, né? Certo? Atacar é basicamente isso. Tu vai ganhar aquela bonificação ali, vai descartar aquela cartinha ali, vai deixar ela guardadinha, né? E tu vai ganhar. Esse aqui sempre vai te dar honra, ó, glória. Eu nunca lembro o que que é. Enfim, vai te dar o atributo azul, certo? Como diz aqui na ação. Só que para te fazer isso aqui, ó, por exemplo, tu pode pagar uma moeda, uma prata, para aumentar dois no teu ataque. Como assim? Digamos que eu só tenha cinco, mas eu quero atacar o de sete. Então eu vou pagar uma moeda para atacar o próximo, né? Um pouquinho mais forte. Como é que eles crescem de dois em dois, né, ó? Aqui é uma progressão aritmética. É como ele vai crescendo o poderio aqui de 2 em 2, né? Cada uma moeda que eu pago, eu posso atacar o carinha mais à direita, tá? Muito bem. A próxima ação é a ação de converter. Eu vou pagar esses três trabalhadores aqui, posicionar os três, né? E aí também é com os invasores, só que daí eu vou usar o atributo de fé. Então, com zero fé eu consigo converter o primeiro. Né? Com 2 de fé eu consigo converter o segundo e assim sucessivamente. Então percebe que esses atributos aqui, eles vão servir tanto aqui para cima quanto aqui para baixo. Então digamos que eu converti essa mulherzinha aqui, essa saqueadora, né? Ao converter ela, eu vou ganhar o que está aqui imediatamente, ou seja, eu vou estar convertendo, vou ganhar aqui um poderio bélico, né? Ela entra para o meu exército, vamos dizer assim,
E ela te dá uma bonificação de pontos no final do jogo. Aqui, por exemplo, no final do jogo ganha um ponto para cada quatro, né, na trilha aqui do azul. Então, esses carinha aqui, desculpa aí. Né? Além dos pontos que já me daria, né, para cada quatro que eu tiver, ó, a trilha vai até 12. Então, essa aqui com ela eu consigo no máximo até mais 3 pontos no final do jogo, certo? E isso serve para todos os outros. Né? Todos os outros eles vão ter alguma pontuação, alguma bonificação. Esse aqui, por exemplo, se eu tiver convertido ele, ele vai me dar um ponto para cada carinha com esse símbolo que eu ataquei. Então, ó, se eu tivesse atacado esse aqui, por exemplo, lá antes, ó, ataquei ele, tem esse símbolo. Eu ia deixar ele viradinho lá no meu baralho, na minha era de jogo. E aí, no final do jogo, eu ia contar quantos desse aqui eu derrotei, eu ataquei, certo? Então, eles vão se complementando dessa forma também. Então, converti ela. O que acontece? Lá embaixo do meu tabuleiro, eu vou colocar aqui, ó, né? Essa primeira conversão, eu não vou pagar nada. Eu vou deixar aqui, ó. Vou ganhar o ponto de militar na hora, né? E vou deixar esse aqui para lembrar que no final do jogo eu tenho essa pontuação. O próximo que eu converter, eu vou pagar uma prata, depois duas, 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 e assim sucessivamente. Tu vai fazendo aqui, né, um grid, certo? Essas aí então são as ações do jogo. Só vamos dar mais uma olhada lá no tabuleiro central, que tem mais uma coisinha que outra, e a gente já vai para as considerações. Muito bem, então o tabuleiro inicial, inicial não, o tabuleiro central, ele vai ter toda essa tripa aqui e mais aquela ali que a gente já viu, ó. É bem grande mesmo, é um devorador de mesa, fora tudo que vai ter no teu, né? Então tem que ter uma mesa bem grande para isso aí, ou ser um cara bem organizado. A gente vai ter essas cartinhas aqui, ó, que são 3 selos vermelhos e 5 selos verdes. O que isso quer dizer? Que são, é como vai contar as rodadas do jogo. O nome disso aqui eu não vou lembrar, tá? É selo real, ordem real, decreto, alguma coisa assim. Na primeira rodada tu vai virar aqui o primeiro, tá? Isso aqui é uma forma de pontuação no final do jogo. Quer dizer que todos os jogadores conseguirem fazer 5 dessas casinhas vermelhas, aquelas lá, ó, conseguiu botar 5 no jogo, vai ganhar 4 pontos de vitória, né? Então, tu tem mais tempo para fazer ela, tu sabe que vai contar ponto, mas ela vale menos. E assim vai indo os outros, ó. Aqui, ó, para quem tiver convertido 5 personagens, né? Esse aqui é para quem tiver nomeado 5 daqueles bispos lá, os pretinhos, enfim. E aí depois, ó, percebe que aqui na terceira rodada vai liberar tanto essa carta aqui quanto essa aqui. Isso aqui é um novo espaço de ação que qualquer jogador pode usar. Claro, só um por vez, né? E, obviamente, se tiver cheio aqui, ninguém consegue usar de novo. Esse aqui tu usa um trabalhador roxo, né? Que é o ladrão, para ganhar 3 operários. É bem interessante, vai conseguir mais ações assim, né? Só que os operários eles não servem para nada, só para aquele espacinho branco que tu consegue colocar qualquer um, tá? E assim vai indo, ó. Ao final, ó, lá na sétima rodada, tu vai liberar o último, né? Vai ter ali as ações e tal. Tu vai liberar o último. E aí, no final daquela rodada, quando todo mundo fizer a ação de passar, a gente acaba o jogo. É isso aqui que vai determinar quando que encerra o jogo, tá bom? Aqui em cima, que eu esqueci de falar antes, aqui vão ficar os moradores do vilarejo, né? Eles vão ficar aqui em cima. E para eu recrutar eles, lembra que vai ficar aquela ação passiva? Aqui, ó, pago 0, pago 1, pago 2, pago 2 ou pego um débito, pago 3 ou pego um débito. Certo? E o débito é aquele que vai nos dar menos 3 pontos. Ok? Aqui, no caso, vão aquelas cartinhas de muro. Aqui vão as taxas. Aqui vão as cartinhas roxas de conspiração. Aqui vão as cartinhas roxas de conspiração. Esse aqui são os débitos, os pretinhos, né? Aqui vão as cartas de conspiração descartadas. Se acabarem as cartas de conspiração, a gente embaralha esse aqui e bota esse aqui, tá? São descartadas porque, como elas são de 0, 1, 2 e às vezes até 3 moedas, né? Tem uma certa raridade das cartas, pode ver o que já foi descartado. Aqui do lado vai o baralho de saqueadores e aqui embaixo vão os saqueadores. E aqui embaixo vai a taverna, né? As cartinhas de taverna que tu escolhe, né? Essas aqui, ó. As cartinhas de taverna que tu vai escolher os jogadores que tu vai, os trabalhadores que tu vai ter naquela rodada. Quando elas são escolhidas, são limpas e vai abrir novas cartas, tá? Então esse aí é o Paladinos, né? Espero que vocês tenham curtido. Vamos para as considerações finais.
Muito bem, pessoas. Paladinos do Reino Ocidental, então, é um jogo. Eu inicialmente achei que seria um jogo difícil, um jogo bem pesado. Ele acaba sendo pesado na tomada de decisões, sim, tá? Porque ele é bem travado no sentido de que tu precisa aquele cobertor curto, né? Tu consegue tapar ali, mas descobre do outro lado. Ele é bem travado no sentido de ser apertado. Tu tem pouca gente para fazer as ações e tu tem poucas acaba tendo poucas ações assim também. Então tu vai ter que otimizar alguma coisa e alguma outra coisa tu vai ter que acabar deixando de lado, tá? Outra coisa que eu achei interessante é que não tem jogador, não tem, como eu vou dizer, ah, o jogador vermelho, o jogador azul, o amarelo, enfim, não tem. Todos os jogadores ali não se influenciam, como é que eu vou dizer, de certa forma não se influenciam a ponto de estar ali combatendo peça com peça, né? Então não tem necessidade de ter alguma cor específica, ah, o jogador de reino tal, não tem isso aí. Todo mundo tem as mesmas peças, os mesmos paladinos, é tudo assimétrico nesse sentido. Mas na ordem que vem os paladinos, às vezes pode ser que tu acabe escolhendo o mesmo paladino que outro jogador, mas isso é razoavelmente raro, tá? Eu achei um jogo muito bacana, bem fluido. É fácil de ensinar ele, porque a iconografia dele é uma maravilha, um espetáculo à parte, tá? A iconografia dele, ela pode ser traduzida aqui no verso do manual. Então, isso é muito interessante, tu ter o verso do manual para consultar, para estar lá folheando, assim, o que isso aqui quer dizer? Não, tá ali a iconografia, vai te explicar tudo certinho como é que funciona, tá bom? Bueno. Então a gente vai ficando por aqui, lembrando que esse jogo aqui tu pode adquirir lá na Távola, né? Seja você também um cavaleiro dessa Távola e adquira seus jogos lá com a Márcia, tá bom? A Rainha Márcia, vou começar a chamar ela de Rainha Márcia, cara, porque aqui, né? Cavaleiro, tá. Acho que fica legal. Certo? Obrigado por vocês assistirem até agora. Espero que vocês tenham curtido e entendido mais ou menos como é que se joga, né? Se vocês quiserem dar uma olhada, tem um gameplay que é bem extenso. Mas tem gameplay mano a mano, onde eu e o Flávio a gente joga uma partida do Paladinos, né? A gente pode ter errado alguma coisinha, provavelmente, né? Mas a gente vê que o jogo ali ele dá muita, muito. Putz, o que que eu faço agora? Eu ia fazer aquilo, né? Então dá uma olhada lá e se curtiu também, deixa teu like, se inscreve no canal, ok? Um abração para vocês e a gente se vê na próxima aventura.